Uma das regiões mais atingidas pela Covid-19 no começo da pandemia no Brasil, o Amazonas volta a sofrer com o aumento de casos e a pressão no sistema sanitário do estado. Na segunda-feira, o governo decretou um novo confinamento de 15 dias, com a suspensão de serviços considerados não essenciais para conter a retomada das infecções. Manaus tem revivido as traumáticas imagens de hospitais lotados e caminhões frigoríficos habilitados para preservar corpos que aguardam sepultamento. O Amazonas soma quase 203 mil casos e mais de 5 mil mortes pelo novo coronavírus, de acordo com dados do Ministério da Saúde. Durante a primeira onda da pandemia no Brasil, que começou em fevereiro, Manaus registrou enterros em massa e o cemitério da cidade se tornou uma das mais dramáticas imagens da doença no país. O Brasil já perdeu mais de 196 mil vidas pela Covid-19, que infectou mais de 7 milhões de pessoas.